Oi galera, tudo bom? Hoje eu vou ver se o negócio funciona aqui. Cola é uma cola de marca diferente, não sei, daqui. Olha, água bricada a mais de 3, ó. É desse dedo aqui, é do dedão. Mas não é desse dedo aqui. Ó, /3. Então, gente, você vai colocando água barricada e vai misturando. Gente, olha só. Gente, eu vou virar a câmera. Não sei se dá. Tá? Gente, não dá não? Gente, eu vou ver se vai dar certo. Amor. Gente, tá ficando meio mole agora. Mas, gente, eu não vou mais fazer isso não. Se der certo, eu vou postar e vou fazer pra vocês. Tá bom? Então, foi esse vídeo. Ó. Tem que ser essa marca. E eu vou pegar a cola pra vocês verem. Não desista. Vai achar pessoas fazendo tua marca. Você ainda não deve conhecê-las, mas elas estão por aí, esperando para se turmar também. Ó. Mas até lá. E o ateliê é show. E tem essa marca aqui. Ah, valeu. Entendeu? Então, é esse vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. E tchau. Desculpa se eu não vou tá, gente. Normal, vocês já estão acostumando a me ver assim, porque eu gravo de madrugada. Não tô na madrugada. Mas, veja até o próximo vídeo. Eu estou demorando pra trazer, porque às vezes tô sem ideia, não quero. Mas foi isso. Um beijão. Quem quer salve, comente.